meus amores, bom dia! Estamos de volta agora para a nossa aulinha de Natureza e Sociedade. Então vamos cantar uma musiquinha para alegrar a nossa aulinha de hoje. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um cachorrinho, ia, ia, oh. Era au, au, au pra cá, era au, au, au pra lá, era au, au, au pra todos os lados, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um gatinho, ia, ia, oh. Era miau, miau, miau pra cá, era miau, miau, miau pra lá, era miau, miau, miau pra todos os lados, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um patinho, ia, ia, oh. Era quá, quá, quá pra cá, era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra todos os lados, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha uma vaquinha, ia, ia, oh. Era mu, mu, mu pra cá, era mu, mu, mu pra lá, era mu, mu, mu pra todos os lados, ia, ia, oh. Muito bem, meus amores, olha só. Na nossa aulinha de hoje, nós vamos ver as profissões, certo? Então hoje, Tia Bel vai mostrar algumas profissões para vocês e o que cada profissão faz, tá certo? Então a primeira profissão que nós temos é a profissão de professor, certo? O professor é aquele que ensina, né? É aquele que dá aula, né? As crianças, adolescentes e até mesmo adultos, tá certo? Pronto, muito bem. A próxima profissão que nós iremos ver é médica. A médica, meus amores, ela cuida da nossa saúde. Isso mesmo. Essa é a enfermeira. A enfermeira, ela ajuda os médicos a cuidarem também da nossa saúde, certo? Pronto, muito bem. Nós temos também, criança, a dentista. A dentista, ela cuida da saúde dos nossos dentes, tá bom? Nós temos também o jogador de futebol. O jogador de futebol é aquele que tem a função de fazer gol, tá certo? Temos também, meus amores, o padeiro. O padeiro é aquele que faz pão, certo? Pronto, muito bem. Temos também a cozinheira. A cozinheira é aquela que faz comida em restaurantes e até mesmo nas escolas, certo? Temos também, meus amores, o policial. O policial é aquele que trabalha na polícia, né? Na delegacia. E ele ajuda na segurança de nossa cidade, certo? E temos também, meus amores, o bombeiro. O bombeiro, ele é responsável por apagar os incêndios, tá certo? Pronto, meus amores, pois muito bem. Então, essa foi a nossa aulinha de hoje, tá bom? Sobre as profissões. Na nossa próxima aulinha, nós iremos ver outras profissões e o que elas fazem, tá certo? Então, meus amores, a tia deseja que vocês tenham um dia maravilhoso, tá bom? Espero que vocês tenham entendido tudo direitinho. Então, caprichem nas atividades. A nossa aulinha está chegando ao fim e a tia espera vocês amanhã para mais uma aulinha, certo? Então, um beijo, tchauzinho e até amanhã para mais uma aulinha.